sábado de muito trabalho para os funcionários da Votorantim Cimentos. Aqui as funções administrativas dão lugar a outras, não menos importantes. Como carregar livros, por exemplo, é o projeto Voluntário VC. É um grande chamamento para a Votorantim Cimentos, de modo que os empregados, sobretudo do nosso centro corporativo aqui de São Paulo, venham somar conosco e integrar essas questões sociais que são tão importantes para nós. A empresa disponibiliza uma série de ações onde os funcionários podem se inscrever para participarem como voluntários, como oficinas de musicalização, workshops de alimentação saudável e organização da sala dos professores. O trabalho voluntário em si já é muito gratificante, e você vê isso refletindo na vida das pessoas, é uma gratificação que não tem tamanho. As atividades são desenvolvidas de acordo com as necessidades de cada escola ou comunidade atendida. Ricardo acredita que a nova organização da sala vai agradar aos professores. Eu já tinha avisado na semana, embora eles não estão aqui, mas confiantes de que essa parceria, né, daria um retorno, assim, né, o que eles precisam, né?